Olá pessoal, hoje tá esse clima gostoso, um solzinho, já tá se pondo o sol, e eu tô aqui com a Aurora, aqui no Parque Centenário. Então eu vou aproveitar e vou falar um pouquinho dela. Minha Aurora, você já passeou um pouquinho, ela é bem medrosa. Vou tirar esse medo seu, né Aurora? A Aurora nasceu em 15 de junho de 2016, ela é filha do Tiger com a Harley. A Harley vocês não conhecem ainda. E ela tem muito do Tiger. Antes de ter Aurora, a gente começou a pesquisar sobre Husky marrom. A gente queria porque queria uma fêmea marrom. Aí a gente achou, só que a gente trouxe ela do Rio de Janeiro, só que ela passou mal, ficou doente, aí tava com uns probleminha neurológico e a gente pegou e devolveu, porque não tinha condições de ficar, né? E aí passou o tempo, o Tiger foi, namorou lá a Harley e nasceu essa coisinha mais gostosa aqui. Mas ela é um pouquinho medrosa, mas fora isso ela é muito linda. Ela tem essa pelagem também mais comprida. Parece ter uma lã, né, que a gente chama de ule, porque parece uma lã. E ela tem os dois olhos azuis, bem clarinho, né? Olha aqui. Olha os olhos dela, muito lindo. O sol faz ela ficar fechando o olho. Tá uma delícia aqui hoje. Nossa, esse vento tá muito bom. Espero que o áudio dessa vez esteja bom, porque da outra vez ficou com muito vento, né? Mas dava pra escutar, mas é ruim porque eu gravei com a câmera, e o áudio da câmera é muito ruim. Tem que pôr um microfone, não dá pra filmar sem microfone. A foto preferida que eu tenho da Aurora foi eu mesmo que fiz, a maioria das fotos que são preferidas pra mim, eu mesmo que fiz. E é essa foto, ela era bem filhotinha, era a coisa mais linda. Bem peludona, coisa mais linda do mundo. Onde passava... Quando a gente postou, todo mundo ficou impressionado, porque é uma beleza surreal. Chama muita atenção. E o temperamento dela, é como eu já falei, né? Ela é medrosa, ela tem muito medo das coisas, de tudo que se mexe. Mas em casa, isso que é engraçado, em casa ela e a Cookie são um terror. Elas comem tudo, bagunça, fica correndo pelo quintal, morde carro, faz de tudo. Em casa ela é terrível. Mas quando eu saio com ela, ela fica assim, acuada, com medo, que ela não tá tão acostumada em passear, né? Mas agora eu vou começar a levar ela bastante vezes, aí ela vai se acostumar. E o fato engraçado, né, que ela é linda, então todo mundo quer pegar ela, quer ver, mas quando vai pra cima dela, ela fica acuada e sai correndo. Quando vai gente em casa pra ver ela, vai pegar ela assim, ela sai correndo e não quer não. Ninguém consegue pegar ela, só eu e a Natasha mesmo. E o nome, Aurora, é a Natasha que colocou. E a Natasha gosta muito de filme da Disney, desenho, né? E aí tem a Aurora lá, que é a Bela Adormecida. E quando ela assistiu lá a Malévola, ela quis colocar. Falou, quando nascer uma fêmea marrom, vai chamar Aurora. Aí nasceu essa coisinha gostosa aqui. Eu que escolhi ela, que tinha mais uma marrom, que é a Aria, o nome dela. Que é do Felipe também, ele deve estar assistindo o vídeo agora. Um abraço para vocês. E a gente acabou ficando com a Aurora. E ele ficou com a Aria. É a nossa princesinha Aurora. Então esse é o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Falando um pouquinho da Aurora. Aos poucos eu tô apresentando todos os meus cães, que são 7, né? Agora acho que só falta a Luna. A Luna, que mais? Luna... que já falei, Tiger também. É, agora acho que só falta a Luna. Aí, próximo vídeo eu já falo sobre ela, aquela branquelinha. Então, espero que vocês tenham gostado. Espero que o áudio esteja bom dessa vez. Eu tô até. É que meu timbre de voz ele é baixo, então eu tenho que falar gritando. Aí, do meu irmão já não. Do meu irmão ele fala e já é alto já o timbre da voz dele.
Mas espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo. Tchau!